Nas águas calmas da Amazônia, entre aguapés e vegetação flutuante, vive uma ave que chama atenção por sua beleza e graça. A jassanã, ou frango d'água azul. Pequena e ágil, ela desliza pela superfície da água, apoiando-se com seus longos dedos sobre as plantas aquáticas, como se dançasse suavemente sobre o rio. Suas penas têm cores incríveis, tons de azul profundo, violeta e reflexos esverdeados que brilham ao sol, criando um verdadeiro espetáculo de luz e cor. O bico vermelho, com sua placa frontal característica, contrasta com o corpo, tornando essa ave ainda mais marcante entre a vegetação. Curiosa e atenta, a jassanã se alimenta de sementes, pequenos insetos e frutos encontrados entre a água e as plantas. Cada movimento seu ajuda a manter o equilíbrio do ecossistema, mostrando que até as menores criaturas têm um papel importante na floresta. Quando se sente ameaçada, a jassanã desaparece rapidamente, mergulhando ou se escondendo entre os aguapés. Uma verdadeira especialista em se camuflar. Seu canto agudo e repetitivo ressoa pelo amanhecer amazônico, ecoando entre rios, igarapés e margens verdes, lembrando que a floresta está viva e pulsante. Observar essa ave é testemunhar a beleza da Amazônia em movimento. Simples, elegante, cheia de vida e cor. Um verdadeiro tesouro das águas amazônicas. Nas matas e clareiras da Amazônia, um pequeno pássaro chama atenção com seu peito roxo vibrante. É o caboclinho do peito roxo. Ágil e curioso, ele se move rapidamente entre galhos e arbustos, explorando o ambiente em busca de alimento. Sua dieta é baseada principalmente em sementes que ele coleta com cuidado, segurando com o bico delicado e consumindo com atenção. Apesar de seu tamanho pequeno, o caboclinho é muito ativo e atento, sempre em movimento e observando o entorno para escapar de predadores. Observar esse pássaro é perceber a riqueza da avifauna amazônica, onde cores, sons e comportamentos se misturam em uma sinfonia de vida natural. Voa o ano preto, uma ave de plumagem negra, elegante e imponente. Conhecido por seus gritos altos e repetitivos, ele se faz ouvir à distância, anunciando sua presença. Nas margens dos rios e lagoas, uma pequena ave aquática se movimenta com delicadeza, o socozinho. Menor que o soco comum, ele se destaca pela agilidade e pelos movimentos discretos entre a vegetação aquática. Alimenta-se de pequenos peixes, insetos aquáticos e larvas, pescando com paciência e precisão, sempre atento a cada som e movimento na água. Apesar de seu tamanho reduzido, o socozinho é muito ativo, caminhando sobre os galhos ou vegetação flutuante e às vezes desaparecendo rapidamente ao menor sinal de perigo. Observar o socozinho é testemunhar a vida tranquila e precisa das aves aquáticas, lembrando que até os menores habitantes da água têm habilidades surpreendentes e essenciais para o equilíbrio do ecossistema. Pequeno e vibrante, o Iratauá colore os campos e várzeas da Amazônia. Num galho seco de um velho caquizeiro, a vida se mostra em cores e cantos. Ali pousam juntos a rolinha roxa, o canário e o chupim. Cada um com seu jeito, cada um com sua melodia. A rolinha tranquila arruma as penas ao sol. O canário radiante espalha seu canto pelo ar. E o chupim curioso observa tudo como quem guarda segredo da floresta. Mesmo no galho seco, a vida floresce, porque onde há pássaro, há movimento, há canto e há esperança. Pequena e delicada, a rolinha roxa é uma das aves mais comuns do Brasil e está sempre presente nas áreas abertas,
beiras de estrada e quintais. Sua plumagem tem tons de marrom avermelhado e reflexos arroxeados que brilham sob a luz do sol. É uma ave calma, de andar leve, que costuma andar em pares ou pequenos grupos, catando sementes pelo chão. Seu canto é suave e repetitivo, trazendo uma sensação de paz e tranquilidade nas manhãs. Apesar de simples, a rolinha roxa é símbolo de harmonia e vida cotidiana nas paisagens do interior e da Amazônia. O canário é um verdadeiro raio de sol entre as árvores. De cor amarela intensa, o macho se destaca com seu canto forte e alegre, ouvido de longe. É uma ave que adora o amanhecer. Canta alto como quem dá bom dia à floresta. Alimenta-se de sementes, grãos e pequenos insetos e costuma viver em áreas abertas, pastos e quintais. Além de bonito, o canário é símbolo de liberdade e alegria, enchendo o ar de música por onde passa. O chupim é um pássaro de penas pretas e brilho metálico, conhecido por seu comportamento curioso. Ele não faz ninho próprio. Em vez disso, coloca seus ovos nos ninhos de outras aves, como canários e rolinhas, para que elas criem seus filhotes. Apesar dessa fama de malandro da natureza, o chupim faz parte do equilíbrio da vida silvestre. Seu canto é grave e áspero, diferente, mas marcante, compondo a sinfonia variada das aves brasileiras. Onde tem chupim, tem movimento e convivência. É a natureza mostrando que cada espécie tem seu papel. No galho do quintal, entre folhas verdes e frutas maduras, chega o sanhaço de encontro amarelo, com suas penas em tons de azul e cinza e uma mancha amarela brilhando nas asas. Ele é um dos visitantes mais bonitos das manhãs tropicais. Cauteloso, observa primeiro e então se aproxima da banana madura. Dá pequenas bicadas, rápidas e precisas, saboreando o doce da fruta como se fosse um banquete. O sanhaço é uma ave alegre e sociável, encontrada em praticamente todo o Brasil. Vive em casais ou pequenos grupos, sempre por perto das árvores frutíferas e jardins. Alimenta-se de frutas, néctar e até insetos, mas sua preferida, sem dúvida, é a banana. Ver o sanhaço comendo banana é um lembrete simples e bonito de como a natureza recompensa quem a acolhe. Basta uma fruta madura e o respeito pela vida ao redor para que o colorido da floresta venha até nós. Entre os galhos ensolarados e o verde das folhas, surge o sanhaço cinza, uma ave simples, mas cheia de elegância. Sua plumagem é de um cinza suave, com um leve toque azul nas asas, refletindo a luz do dia como o brilho de uma manhã calma. É um visitante fiel dos quintais e pomares, sempre em busca de frutas maduras, como mamão, banana e goiaba. Gosta de vir em duplas, às vezes em pequenos grupos, e seu canto leve anuncia sua presença antes mesmo que o olhar o encontre. O sanhaço cinza é uma ave pacífica, símbolo de harmonia nas paisagens brasileiras. Ele voa de galho em galho, compartilhando o alimento com os seus, em um comportamento cheio de companheirismo. Mesmo sem o colorido intenso de outras aves, o sanhaço cinza encanta pela sua serenidade, pelo jeito dócil e pelo papel importante que tem na natureza. Ao comer os frutos, espalha sementes e ajuda a floresta a nascer de novo. Em cada bicada de fruta, ele planta vida e lembra a todos nós que na simplicidade da natureza mora a verdadeira beleza. Todo dia, bem cedinho, o sanhaço do coqueiro aparece aqui na árvore do meu quintal. Ele vem voando leve, pousa num galho alto e dali observa tudo com aquele olhar curioso.
já sabe que tem banana madura esperando por ele. Desce devagar com um canto baixinho e começa a bicar a fruta com calma, como se saboreasse cada pedacinho. Suas penas têm um verde oliva misturado com azul que brilha bonito quando o sol bate. É uma ave tranquila que parece se sentir em casa. Às vezes vem sozinho, às vezes traz a parceira. Eles comem juntos, trocam olhares e depois voam de volta para o coqueiro, espalhando o som suave do seu canto. Ver o sanhaço vir comer banana aqui é um presente da natureza. É como se a floresta viesse visitar o quintal, lembrando que basta uma fruta e um pouco de cuidado para a vida silvestre continuar perto da gente. Entre as copas altas da mata surge uma das aves mais belas e carismáticas do Brasil, o tucano de bico verde. Com seu bico longo, de cor esverdeada e o corpo coberto por penas pretas, amarelas e vermelhas, ele parece uma pintura viva deslizando pelo ar. O tucano é curioso por natureza, costuma andar em casais ou pequenos grupos, pulando de galho em galho com aquele jeito brincalhão e elegante. É um visitante frequente das matas, pomares e até quintais onde encontra frutas maduras, especialmente bananas e mamões, suas favoritas. Quando se alimenta, segura a fruta com a ponta do bico e a joga para o alto, pegando no ar com precisão impressionante. Uma cena que sempre encanta quem tem a sorte de presenciar. O tucano de bico verde tem um papel importante na floresta. Ao comer frutas e espalhar sementes, ajuda a regenerar as árvores e manter o equilíbrio da natureza. Seu voo é curto e forte, com batidas de asa lentas, e seu canto é grave, como um coachar distante ecoando na mata. No alto das araucárias, entre o vento frio e o céu aberto, vive uma das aves mais belas e emblemáticas do Brasil. A gralha azul, seu canto forte ecoa pela mata, quebrando o silêncio da manhã como um aviso de que a vida desperta na floresta. Com penas de um azul intenso e brilho metálico, a gralha azul é um verdadeiro símbolo da natureza do sul do país. Inteligente, curiosa e comunicativa, vive em bandos e está sempre em movimento, voando de árvore em busca de alimento. A gralha azul tem um papel fundamental na floresta. Ela é quem planta o pinheiro do Paraná, o famoso pinheiro das araucárias. Quando coleta os pinhões, costuma enterrá-los no solo para guardar comida, mas nem sempre volta para buscar. Assim, sem perceber, acaba semeando novas árvores e garantindo a continuidade da vida nas matas frias do sul. É uma ave que representa muito mais do que beleza. É símbolo de sabedoria, de trabalho em grupo e de equilíbrio com a natureza. Seu voo elegante, seu canto firme e suas cores vibrantes fazem da gralha azul um verdadeiro orgulho da fauna brasileira. Onde há uma gralha azul, há vida, há floresta e há o som da natureza pulsando forte no coração do sul do Brasil. O bem-te-vi é uma ave de médio porte da família dos tiranídeos. Sua plumagem é marcante. Dorso pardo, barriga amarela vibrante, cauda preta e uma listra branca acima dos olhos, formando uma espécie de sobrancelha. E o nome popular é uma onomatopeia do canto característico que emite bem-te-vi. No quintal, entre galhos e folhas, pousa o sabiá branco, atraído pela banana madura. Com delicadeza, ele se aproxima, observa o entorno e, com o bico ágil, começa a bicá-la, saboreando cada pedacinho da fruta. Suas penas claras e o peito levemente alaranjado refletem a luz do sol, enquanto ele se movimenta com graça pelo galho. O sabiá branco é ágil e atento, sempre verificando se o ambiente está seguro antes de continuar a refeição.
Enquanto come, seu canto suave se mistura ao som do vento e ao farfalhar das folhas, criando uma verdadeira trilha sonora da natureza. Ver o sabiá branco se alimentar assim é um lembrete simples da beleza que a vida silvestre traz para nossos quintais. Cor, som e movimento em harmonia com a natureza. No quintal, entre a grama e pequenas poças d'água, aparecem 3 saracuras, movendo-se com cuidado e agilidade. Com pernas longas e finas, caminham lentamente catando insetos, larvas e pequenos frutos entre a vegetação. Suas penas escuras, manchadas e brilhantes ao sol, ajudam a camuflar essas aves discretas, tornando sua observação um verdadeiro presente da natureza. Cada passo é medido. Cada bicada é rápida, mostrando a experiência dessas aves em se movimentar em ambientes variados. 3 saracuras juntas formam um pequeno balé de cores e movimentos, onde a simplicidade se transforma em beleza natural. Observar essas aves é perceber como a vida silvestre pode se aproximar de nós, mesmo no quintal, trazendo sons, cores e a energia tranquila da natureza. No quintal, entre galhos e folhas verdes, pousa o sabiá laranjeira, trazendo seu canto alegre e melodioso. Suas penas alaranjadas no peito contrastam com o dorso marrom, refletindo a luz do sol e chamando a atenção de quem observa. Ágil e curioso, ele se aproxima da fruta madura ou de pequenos insetos, bicando com delicadeza e atenção. Seu canto ecoa pelo quintal, marcando presença e anunciando sua passagem com notas claras e harmoniosas. Observar o sabiá laranjeira é testemunhar a vida que pulsa próxima a nós, mostrando que mesmo em pequenos espaços, a natureza está cheia de movimento, cores e sons encantadores. Entre folhas e galhos, os gaturamos se aproximam das bananas maduras, cada um com seu jeito ágil e curioso. Com penas escuras que brilham ao sol, eles observam ao redor antes de se lançar sobre a fruta, pulando de galho em galho com graça e precisão. Bicada a bicada, eles saboreiam o alimento, usando o bico fino e rápido para arrancar pequenos pedaços da banana. Cada movimento é coordenado. Um se aproxima, outro espera, sempre atentos a qualquer sinal ao redor, mas sem pressa, aproveitando a refeição com delicadeza. O canto suave e os chiuros discretos se misturam ao farfalhar das folhas e ao vento leve, criando uma verdadeira trilha sonora natural. Observar os gaturamos comerem bananas é perceber como a natureza se aproxima de nós de forma simples e encantadora. Cor, som, movimento e alegria concentrados em pequenos momentos no quintal. Na árvore, os suiriris, aves pequenas e vibrantes, com penas amarelas brilhantes que contrastam com o verde ao redor. Ágeis e curiosos, eles se movem rapidamente entre galhos, saltando e bicando pequenas frutas ou insetos, explorando cada canto do espaço com atenção. Seus cantos são curtos, agudos e repetitivos, compondo uma melodia alegre que se mistura ao farfalhar das folhas e ao vento suave. O saí azul pousa sobre uma ameixeira carregada de frutos maduros. Seu azul intenso brilha sob o sol e ela se aproxima com cuidado, observando ao redor antes de bicá-los. Bicada a bicada, saboreia a ameixa, segurando o fruto com delicadeza e precisando de agilidade para arrancar cada pedacinho suculento. Seus movimentos são rápidos e graciosos. Pula de galho em galho, sempre atenta, enquanto o canto suave acompanha a refeição. Cores, movimentos e sons se misturam, trazendo beleza e harmonia para o quintal. No quintal, seu bico forte e ágil aproxima-se da banana madura, pronto para saborear cada pedaço com precisão.
Bicada a bicada, o pica-pau mostra sua força e habilidade, segurando a fruta enquanto pequenos pedaços caem pelo galho. Suas penas escuras contrastam com o amarelo da banana, criando uma cena cheia de cores e movimento. O canto firme e áspero do pica-pau se mistura ao farfalhar das folhas e ao vento, compondo a trilha sonora do quintal. Observar o pica-pau de cabeça barela se alimentando é ver a natureza em ação, força, delicadeza e equilíbrio, mesmo em pequenos detalhes do dia a dia. Ágil e atento, ele costuma percorrer o solo em busca de sementes, pequenos insetos e frutos, sempre observando o entorno com cuidado. Seu canto é suave e melodioso, marcando território e anunciando sua presença na área. É uma ave típica de campos, pastagens e quintais, adaptando-se facilmente a diferentes ambientes, mas mantendo sempre sua elegância natural. Observar o sabiá do campo é testemunhar a vida simples e bela da natureza. Cada passo, cada bicada e cada canto revelam a harmonia que existe entre o animal e seu habitat. O urubu de cabeça preta é uma das aves mais emblemáticas e importantes para o equilíbrio da natureza. Com plumagem negra e a característica cabeça nua, de cor escura, ele voa alto nos céus, sobrevoando campos, quintais e florestas em busca de alimento. Apesar de muitas vezes ser visto como uma ave associada à carniça, o urubu desempenha um papel essencial. Ele ajuda a limpar o ambiente, consumindo animais mortos e prevenindo a disseminação de doenças. Ágil e observador, o urubu de cabeça preta utiliza correntes de ar quente para planar com facilidade, economizando energia enquanto procura comida. Sua presença nos céus é sinal de que a natureza está equilibrada. Lembrando que cada espécie, mesmo a mais discreta ou incompreendida, tem sua função vital no ecossistema. Entre galhos e arbustos surge o tié preto, uma ave pequena, mas cheia de presença. Sua plumagem negra intensa contrasta com pequenos detalhes brancos ou amarelos, dependendo da espécie, criando um visual marcante que chama a atenção de quem observa. O tié preto é ativo e curioso, movendo-se rapidamente entre os galhos em busca de frutas, sementes e pequenos insetos. Seu canto é discreto, mas harmônico, misturando-se ao ambiente e anunciando sua presença com delicadeza. Presente em quintais, jardins e bordas de florestas, o tié preto é um exemplo da diversidade e da beleza das aves brasileiras. Observar essa pequena ave é perceber como cores, sons e movimentos se combinam, trazendo vida e alegria à paisagem ao nosso redor. O gambá, conhecido como mucura, é um marsupial típico das matas e áreas urbanas do Brasil. Com pelo denso e escuro, olhos atentos e o focinho curioso, ele se movimenta principalmente à noite, explorando seu território em busca de alimento. No chão do quintal, pequenas formigas trabalham com incrível organização e determinação. Cada uma carrega consigo um pedacinho de biscoito, seguindo o caminho de volta ao ninho, como se cada passo fosse parte de uma coreografia milimetricamente planejada. Observando atentamente, é possível perceber a cooperação entre elas. Algumas escolhem a rota, outras ajudam a transportar o alimento mais pesado e todas se movem com ritmo e precisão. Mesmo sendo tão pequenas, essas formigas nos mostram a grandeza da vida em comunidade, onde cada esforço individual contribui para o bem-estar do grupo. É um espetáculo de persistência e harmonia, revelando que na natureza até os menores seres têm um papel fundamental.
O aracuã se destaca por sua plumagem discreta, geralmente em tons de marrom e cinza, com detalhes sutis que lhe conferem elegância e camuflagem natural. É uma ave ágil e atenta que se movimenta rapidamente entre galhos em busca de frutas, sementes e pequenos insetos. O canto do aracuã é suave, mas marcante, muitas vezes emitido em dupla ou trio, criando uma melodia harmônica que ecoa pela mata. Presente em florestas, bordas de matas e quintais, ele é discreto, mas desempenha papel importante na dispersão de sementes, ajudando a regenerar a vegetação ao seu redor. Observar o aracuã é perceber a delicadeza da vida silvestre. Cores sutis, movimentos ágeis e sons que se misturam à natureza, compondo uma sinfonia silenciosa de cores e vida. Entre árvores, quintais e espaços abertos, a pomba asa branca se destaca por sua plumagem clara, cinza suave no corpo e branco nas asas, que se torna visível a cada batida durante o voo. É uma ave calma e observadora que gosta de se alimentar de sementes, frutas caídas e pequenos grãos pelo chão. O voo da pomba asa branca é elegante e tranquilo, planando pelos quintais e áreas abertas com leveza, quase como se dançasse no ar. Seu canto é discreto, um cor suave que se mistura ao ambiente, trazendo sensação de paz e serenidade. Observar a pomba asa branca é perceber como a vida urbana e a natureza podem conviver em harmonia, lembrando que mesmo as aves mais comuns têm beleza e importância em nosso dia a dia. Entre galhos e árvores surge a caturrita ou periquito monge, com suas penas verdes vibrantes e detalhes em amarelo no rosto, irradiando alegria e energia. Ágil e curioso, ela se move rapidamente de galho em galho, explorando frutas, sementes e pequenas flores com habilidade impressionante. O canto da caturrita é alto e estridente, muitas vezes emitido em grupo, criando uma verdadeira sinfonia de sons que anuncia sua presença com entusiasmo. Uma presença silenciosa desperta a curiosidade. É a alma de gato, uma ave de hábitos discretos e olhar penetrante. Seu nome vem do som peculiar que emite, um canto que lembra o miado triste de um gato. Ecoando entre as árvores e dando origem a muitas lendas populares, a alma de gato é, na verdade, um cuco tropical, com corpo esguio, cauda longa e plumagem em tons de marrom e cinza, perfeita para se camuflar na mata. Vive sozinha, espreitando galhos e arbustos em busca de insetos, lagartos e pequenos anfíbios, movendo-se com a mesma agilidade e silêncio de um felino. É uma ave de hábitos misteriosos, ativa principalmente nas primeiras horas da manhã e ao entardecer. Quando voa, abre as asas largas e desliza entre as árvores com elegância. No folclore, muitos acreditam que seu canto anuncia algo sobrenatural, mas na verdade ele apenas marca a presença de uma das aves mais singulares e fascinantes da natureza brasileira. Onde o sol se mistura com o verde das folhas, surge o tucano de bico preto, uma das aves mais belas e carismáticas do Brasil. Seu bico longo e escuro contrasta com o peito claro e o olhar curioso. Apesar do tamanho, o bico é leve, feito de um material poroso que ajuda o tucano a alcançar frutas nos galhos mais finos. Frutas são sua principal refeição, mas ele também pode se alimentar de insetos e pequenos ovos, ajudando a manter o equilíbrio da natureza. Com seu voo curto e gracioso, o tucano salta de árvore em árvore, espalhando sementes e colorindo o ambiente com sua presença. É uma ave alegre,
sociável e símbolo das florestas tropicais, lembrando a todos nós a importância de preservar os lugares onde a vida canta e floresce. A cambacica pousa delicadamente. Com seu bico fino, ela suga o néctar doce, espalhando vida e polinização por onde passa. Pequena e ágil, parece dançar entre as pétalas, trazendo movimento e alegria ao jardim. Diferente do macho, de plumagem negra e brilhante, a fêmea do tie preto tem cores mais discretas, em tons de marrom e avermelhado. Essa diferença ajuda a fêmea a se camuflar entre os galhos e folhas, protegendo o ninho e os filhotes. Mesmo sem o brilho intenso do companheiro, ela é essencial na vida do casal, cuidando da construção do ninho e da alimentação dos filhotes. Juntos, macho e fêmea formam um belo símbolo de parceria na natureza. Surgem pequenos visitantes inquietos e cheios de energia, os saguis de tufos pretos, com os tufos escuros nas orelhas e os olhos vivos. Eles observam tudo com curiosidade. São leves, rápidos e espertos, saltando de galho em galho com uma agilidade impressionante. Quando sentem o cheiro de banana madura, não resistem, descem com cuidado. Aproximam-se em silêncio e logo começam a saborear a fruta, segurando-a com as pequenas mãos. O sagui é um primata sociável que vive em grupos familiares, sempre comunicando-se com assobios e chiados agudos. Cada som tem um significado, aviso de perigo, chamada para o grupo ou simples brincadeira. Além das frutas, também se alimenta de flores, insetos e néctar, ajudando a espalhar sementes e polinizar as plantas. Ver um grupo de saguis no quintal é presenciar um pedaço da mata viva, um lembrete de que a natureza ainda resiste e se mistura com o nosso dia a dia. Pequenos, curiosos e cheios de personalidade, os saguis de tufos pretos trazem alegria e movimento a qualquer lugar onde passam. Destaca-se um pequeno pássaro de cores vivas, o bico de lacre. Seu corpo é delicado com plumagem geralmente em tons de marrom ou cinza, mas o que chama atenção mesmo é o bico vermelho vivo, lembrando a cor de um lacre de carta, de onde vem o nome da espécie. Apesar do tamanho diminuto, o bico de lacre é muito ativo e curioso. Alimenta-se de sementes, frutas e pequenos insetos, ajudando a manter o equilíbrio da natureza ao espalhar sementes e controlar populações de insetos. Vive geralmente em pequenos grupos ou pares, pulando de galho em galho com movimentos ágeis. Sempre alerta aos predadores. Seu canto é suave e melodioso, muitas vezes misturado aos sons da floresta ou do quintal, anunciando sua presença sem alarde. Pequeno, mas cheio de personalidade, o bico de lacre é um exemplo do encanto que a avifauna brasileira oferece, lembrando-nos de observar e valorizar cada detalhe da vida natural ao nosso redor. Uma família de macacos prego se movimenta com agilidade impressionante. São primatas de corpo ágil e cauda preensil que usam como uma quinta mão para se equilibrar e alcançar os galhos mais altos. Vivem em grupos sociais complexos com hierarquia bem definida, cuidando uns dos outros e comunicando-se com gritos, assobios e gestos. Sua alimentação é variada: frutas, sementes, insetos e pequenos vertebrados, mostrando toda a inteligência e adaptabilidade da espécie. O macaco prego é conhecido pela inteligência e curiosidade, muitas vezes usando ferramentas simples,
como galhos ou folhas, para alcançar alimentos inacessíveis. Observar uma família de macacos prego é testemunhar a vida vibrante da floresta, cheia de movimento, interação e astúcia. Este é o socó dorminhoco. O nome já diz tudo. Ele adora descansar empoleirado calmamente, observando o mundo ao redor. O sanhaço de encontro azul, uma das aves mais vibrantes e chamativas do nosso país. Seu corpo é coberto por plumagem em tons de azul metálico, mas o que realmente encanta é o encontro das asas, que revela um brilho azul intenso quando ele voa ou bate as asas. É impossível não se impressionar com tanta cor e movimento. O sanhaço de encontro azul é ativo e sociável, muitas vezes visto em pequenos grupos ou em bandos mistos com outras aves frugívoras. Ele se alimenta principalmente de frutas e bagas, desempenhando um papel importante na dispersão de sementes e na manutenção da floresta. João de Barro, uma ave conhecida por sua habilidade incrível de construir. Ele constrói ninhos de barro em formato de forno, sólidos e espaçosos, capazes de abrigar toda a família com segurança. O som do barro sendo moldado com o bico é uma verdadeira marca da vida rural e natural. Apesar da aparência simples, o João de Barro é muito trabalhador e persistente, demorando dias ou até semanas para erguer seu lar. Vive em casais ou pequenas famílias, cuidando juntos dos ovos e dos filhotes, mostrando grande dedicação e parceria, mantendo o corpo firme no ar enquanto observam presas ou se preparam para o próximo voo. Moscas das flores ou mosquinhas voadoras e mosquitos maiores. Algumas espécies pequenas conseguem ficar estáticas para se alimentar de néctar ou pólen. Besouros voadores ou abelhas. Certas abelhas, como a abelha europeia, podem pairar por alguns instantes sobre flores. O truque está em bater rapidamente as asas e ajustar o ângulo delas para gerar sustentação sem se deslocar, o que dá essa impressão de flutuar no ar. É realmente impressionante ver na natureza. A coruja orelhuda é uma especialista em aproveitar a noite. Durante o dia, ela se esconde cuidadosamente entre os galhos ou em troncos ocos, usando suas penas discretas para se camuflar e descansar. Ao cair da noite, ela desperta silenciosa e ágil, saindo em busca de alimento. Sua visão aguçada e a audição sensível permitem que localize pequenos roedores, insetos e até aves menores no escuro, mesmo sem se mover muito. O voo da coruja orelhuda é quase silencioso, graças às penas macias e adaptadas, o que a torna uma caçadora eficiente e discreta. Ela costuma marcar território com seu chamado grave e penetrante, avisando a presença a outros indivíduos da espécie. Observá-la no quintal é perceber como a natureza combina mistério, silêncio e precisão, mostrando que mesmo perto de casa a vida selvagem segue seu ritmo único e fascinante. Pomba avoante, uma ave elegante e discreta. Com seu corpo esguio e asas longas, ela desliza pelo ar com precisão, percorrendo distâncias em busca de alimento ou abrigo seguro. Alimenta-se principalmente de sementes, frutos e grãos, desempenhando um papel importante na dispersão de plantas e na manutenção do equilíbrio ecológico. Sociável, pode ser vista sozinha ou em pequenos grupos empoleirada nos galhos ou descansando ao sol durante o dia. Seu voo ágil e gracioso transmite leveza e liberdade, lembrando a todos a beleza simples da vida natural ao nosso redor. A pomba avoante é um símbolo de paz e harmonia, mostrando que mesmo as aves mais comuns têm presença marcante e papel essencial na natureza. No quintal, um pequeno espetáculo da natureza se revela. Abelhas africanas voam de flor em flor em uma pitangueira, movendo-se com agilidade e precisão. Com seus corpos cobertos de pelos finos,
Elas coletam o pólen das flores, espalhando-o de uma flor a outra e garantindo que a pitanga se transforme em frutos saborosos. O zumbido constante das abelhas se mistura ao perfume doce das flores, criando uma sinfonia discreta de vida e movimento. Cada abelha trabalha sem descanso, equilibrando delicadeza e eficiência em cada pouso, lembrando da importância vital desses pequenos insetos para a polinização e a manutenção do ecossistema. Observar as abelhas africanas na pitangueira é testemunhar a harmonia da natureza, onde cada detalhe, do voo à flor, contribui para a continuidade da vida. É uma dança silenciosa e bela, que transforma o quintal em um verdadeiro espetáculo de cores, sons e interação entre plantas e insetos.